chegou o grande dia. Finalíssima! UEFA Champions League em disputa para você ligado no FIFA. Eu, Gustavo Vilani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Para não deixar escapar nada do nosso microfone e da nossa lente. Chegou o dia, grande dia. Teremos grito de é campeão daqui a pouquinho. É Manchester United e Atlético de Madrid. Hoje é jogo para todo mundo ficar ligado na frente da TV. A final da UEFA Champions League é um evento aguardado com muita ansiedade por todo mundo que ama o futebol. Manchester United está escalado para o jogo. Tem De Gea no gol. Varane vai jogar com Maguire lá atrás na zaga. Sancho aparece com Rashford, um em cada lado. E ainda tem ele, Cristiano Ronaldo, comandando o ataque. Atlético de Madrid na final da UEFA Champions League. Isso não aconteceu em 2019, Caio. Aliás, eles teriam jogado em casa. Era o sonho daquela temporada mesmo, Vilani. O time gastou muito para segurar o Griezmann, pensando na final no Metropolitano. Mas o sonho acabou nas oitavas, numa noite inspirada de Cristiano Ronaldo em Turim. Confira na tela a escalação do Atlético de Madrid. Oblak é o goleiro. Jiménez vai para o jogo com Savic no miolo da defesa. Koke vem para o jogo com Herrera no meio campo. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Sabe quem meteu o gol pelo Atlético de Madrid na UEFA Champions League, Caio? Quem? O zagueirão Luiz Pereira, o Chevrolet. Quando ainda nem chamava a Champions League. Ele é lenda no Atlético de Madrid, Vilani, e sempre deixou os gols dele. Marcou dois na Copa Europeia de 78. Pode mandar na área, dali. Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance. Bola boa, boa bola na enfiada. Intercepta o passe na hora H. Não que seja novidade, mas hoje todo mundo está de olho em Cristiano Ronaldo. O pai, Caio. Conseguiu um hat-trick merecido no jogo passado e está com muita confiança. Vai dar. Belo trabalho do goleiro, a bola cruzada estava disputada. É dele. Oblak, tranquilo. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Olha só a rapaziada descendo com ele. Manda no segundo pau. Conseguiu perder. A bandeira subiu, impedimento marcado. Ia pagar mico, Caioba. Ia não, pagou. Diminui o peso, mas fica feio do mesmo jeito. Não pode perder um gol desses, Vilani. Cristiano Ronaldo. Renan Lodi. O Manchester United vai para cima. Pode vir o cruzamento. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Rashford passa da marcação. Cruzamento no meio da muvuca. Só fazer para passar à frente. Rápido goleiro, cara a cara, defende, Caio. Que defesa espetacular. O Atlético de Madrid pode atacar à beira do campo. Bola levantada, quase no travessão.
Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Sancho tá com espaço, pode arrancar da ala. Ele corta para dentro. Se estica o goleirão e defende. Que defesa sensacional, elasticidade pura. Bateu, escanteio curto. Faz o corte para o meio. Domina, tá na área, tá marcado. Pegou na defesa antes de sair, é escanteio. Cobrou curtinho o escanteio. Lançou, segunda trave. Passe, vai pra fora na tentativa do cabeceio, Caio. E acabou saindo por detalhe, Vilani. Belo cabeceio. Caio, ia bem nessa aí. Héctor Herrera. Ángel Correa. Dá mole a defesa, continua com ela. Esses últimos 15 minutos foram de controle total do United. E eles estão para fazer e desempatar. Queima-roupa, ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo, Vilani. Essa bola ia entrar. Bateu, bola viaja para a área. Não conseguiu afastar, segue o lance. Defesa segura do goleiro. Suárez. Luisito Suárez. Boa bola para correr. Escanteio cobrado na área. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Sancho tá com espaço, pode arrancar da ala. Não deu em nada, a bola fica com a defesa. Talbot tira a bola. Cristiano Ronaldo com a bola. Para no goleiro, olha só o rebote. Isola a bola, a chance era boa. O Manchester United vai para cima. Dá a ponta para o meio, ele afunila. O Black, tranquilo. Foi na mão. Jogo parado é falta. Mão clara, não tem nada que reclamar. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. O árbitro para o jogo. Falta marcada, foi mão. Foi bem o árbitro, estava bem posicionado. Passou mal, a defesa retoma. Vai descendo para o ataque.
Já passou pelo marcador. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Fim do primeiro tempo. 0 a 0. Daqui a pouco toda a segunda etapa. A EA Sports transmite, a partir de agora, segundo tempo, grande final. UEFA Champions League em disputa. E o árbitro pega a mão. E pegou mesmo, deu pra ver daqui. O árbitro chega, avisa, na próxima é pra cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado cartão nesse lance. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Sobra campo, vem o contra-ataque. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Ángel Correa. Falta, o árbitro dá vantagem para o Atlético de Madrid, no entanto. Bola retomada por ali. Opa, carrinho imprudente, falta dura, falta marcada. Cartão amarelo. Tá pendurado. Vão jogar em cima dele. Não dá pra ter dúvida. Carrinho claramente faltoso. Fica na marcação o passe do Atlético de Madrid. Rashford. É agora pro gol. Gol! Pra passar à frente na decisão da UEFA Champions League. Placar aberto, Caio. Encaminha bem o título. Tem jogo, mas a vantagem é boa. É claro que o goleiro não tá nada satisfeito com esse gol no finalzinho do jogo, Caio. Ele tava bem demais, Vilani. Não merecia ter levado esse gol. Tá muito irritado o Simeone ali do lado do campo. Vão ter que correr atrás do empate agora. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Eu confirmo, placar 1 a 0. Savic. Koke. Jogo parado, mão na bola, isso é falta, Caio. Não teve intenção, mas o toque existiu. Etapa final, atrás o placar não tem jeito. O treinador quebra a cabeça, lança a mão do banco. Bola pro Rashford. CR7. Dali pode até cruzar. Cristiano Ronaldo bateu! Defendeu! Atenção, olha a sobra! Defendeu o goleiro! Parecia inalcançável, ele foi buscar! O chute de fora da área no replay, não foi dessa vez. É muito difícil fazer um gol dessa distância, só pegando muito bem na bola. O chute de fora da área no replay, não foi dessa vez. Arriscou lá da intermediária. Daí acaba dando tempo de se posicionar para a defesa.
Afasta, arrepia o escanteio. Bem posicionado, ele manda sobre o travessão, é escanteio. Escanteio de novo, segue a pressão. O chute de fora da área no replay, não foi dessa vez. A batida foi de muito longe. Dessa distância não pode tomar o gol. Alex Telles, bola direto na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. João Félix com a bola. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Vilani, foi uma grande defesa. A bola tinha endereço certo. Pode botar essa na conta do goleirão. Pode levantar da área. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Boa bola enfiada. O que é isso? Me explica o que ele fez. Eu não entendo. Que defesa milagrosa. Escanteio do Alex Telles para a área. Cavani. Toque errado. Devolve a bola. Vai em direção ao gol. Cruzou no meio da área. Pega o cabeceio, com tranquilidade, sem perigo. Pegou mal na bola, e aí não deu trabalho. Herrera, vai descendo, vem o contra-ataque. Carrasco, foi bem, bloqueou o cruzamento. Coque com ela. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Deixaram a ponta aberta para o Manchester United. Atenção. Pegou! E que defesa a essa altura, Caioba! Porque o jogo está acabando. É o tipo de defesa para renovar as esperanças da equipe em busca do empate. Veio o escanteio curto. Máxima, que chance para matar o jogo. E o árbitro mostra o amarelo. Ele saiu no lucro. O cartão nesse pênalti aí era questão de interpretação. Penalidade para matar o jogo. Gol! Pênalti bem batido, é pênalti na casinha, ele faz. Pênalti é responsabilidade total de quem bate. É um peso enorme nas costas no momento da corrida até a bola. Nessa cobrança ele foi bem, mostrou tranquilidade. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim, não vai conseguir buscar uma reação. EA Sports informa, 2-0 no placar. Esse é João Félix. Corta o passe dentro da área. Vai tentar armar o contra-ataque. O contra-ataque avança.
Falta, falta pesada. Que carrinho foi esse? Mostrou o amarelo. E foi bem no lance, era mesmo para cartão. Revemos agora o carrinho, foi falta. Veio com força desproporcional. Fora, sem perigo, tentou de muito longe, botou força, não deu para ele, Caio. Era muito difícil conseguir qualquer coisa dali, acabou isolando. Marcos Llorente. Bola para o Carrasco. Na área, quem é que chega? Vão encaixando o contra-ataque. A marcação se perde, caminho livre para ele. Acabou! Apita o árbitro final da UEFA Champions League. Manchester United é campeão, Caio! E que bacana a festa dos jogadores no gramado, Vilani. Todo mundo se abraçando, vibrando muito com essa taça. Esse realmente é um feito para ficar na história de cada um deles. A emoção deles é contagiante, amigo. Multicampeão da UEFA Champions League, o Manchester United conhece essa caminhada de novo em direção à taça. Conhece sim, e a alegria dos jogadores nesse momento é muito legal. Olha só a festa no pódio, todo mundo pulando, se abraçando. É um momento único na vida desses atletas, Vilani. Chegou a hora para subir. Champions League, o Manchester United é campeão da Europa. Que festa! Tão de parabéns. Agora vamos acompanhando a comemoração dos jogadores do Manchester United com a torcida. Bacana demais, Vilani. Olha eles levando a taça da UEFA Champions League para comemorar junto do seu torcedor. A torcida é o grande diferencial desse clube. Aquele momento eterno, aquela foto para sempre, a foto oficial dos campeões da UEFA Champions League. Então capricha no sorriso que essa foto vai aparecer nos noticiários e nas redes sociais do mundo.